Tribunal de Contas do Estado do Acre e a Associação dos Municípios do Acre, AMAC, firmam parceria para a promoção de capacitação técnica. A diretora da Escola de Contas, conselheira Nalu Gouveia, esteve na manhã desta quarta-feira 20 reunida com a presidente da Associação dos Municípios do Acre, AMAC, a prefeita de Rio Branco, Socorro Neri. Durante o encontro, foi discutida uma parceria envolvendo as duas instituições a fim de intensificar as capacitações de gestores públicos no interior do estado. Fiquei muito feliz hoje com a visita da conselheira Nalu Gouveia, que veio aqui representando o TCE, para propor uma parceria com a Associação do Município do Acre, no sentido de qualificar os gestores e as equipes dos nossos municípios que tanto precisam de um melhor entendimento, de capacitação, no que se refere mesmo à aplicação de recursos públicos, à licitação, a controle, coisas que são fundamentais para melhorar, aprimorar a gestão dos nossos municípios. Então, essa parceria com o TCE, que já tem reconhecidamente um trabalho na área da capacitação dos municípios, vai ajudar muito a AMAC a também chegar mais perto dos nossos gestores municipais, das gestões municipais, de modo a cumprir bem o seu papel de apoiar o desenvolvimento de todos os municípios. Então, esse foi o encontro com a prefeita Socorro, que hoje representa a AMAC. Vamos firmar essa parceria e fazer esses cursos a partir das demandas das prefeituras. Também participaram do encontro Mirla Oliveira, da Escola de Contas, e Geu Bessa, da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária da AFU, ambos do TCE, e Márcio Neri, coordenador executivo da AMAC.